Oi, Opadinhos! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, pessoal, eu estou aqui no Fashion Famous. Quanto tempo, né, gente? E hoje nós vamos fazer um vídeo diferente, porque hoje eu vou zoar os looks aqui no Fashion Famous. Isso mesmo. Quando vir o look, eu vou pegar e vou deixar mais engraçado. Então vamos ver como é que vai ser. E se você gosta de Fashion Famous, gosta do canal, já deixa o like aí no início do vídeo. Então bora lá! Pessoal, começou aqui e o tema é personagem de historinha, de livro, algo assim. E eu já sei o que que eu vou fazer, gente. Eu já sei, já sei, já sei. Eu vou fazer a Chapeuzinho Vermelho, que é da historinha. Eu não sei se vocês conhecem, mas eu acho que provavelmente sim. Bom, vamos ver uma roupa aqui pra nossa Chapeuzinho Vermelha. Eu não sei que roupa que fica legal, gente. Eu não quero pegar do VIP, porque aqui tem mais opções. Uma roupa de menininha, assim, mais ou menos. Ah, gente, eu gostei desse macacão aqui. Ou esse aqui. Ah, esse aqui ficou mais legal, gente. Fica mais coisa de história, assim, né? Bom, a Chapeuzinho Vermelho, que cabelo que a gente pode fazer pra ela? E depois a gente tem que zoar ainda, né? Porque a gente tem que zoar. Ah, esse aqui, ó. Ó, esse aqui ficou bonitinho, gente. A gente pode pintar de vermelho, né? Que fica legal. Deixa eu ver aqui o vermelho. Eu gosto de pintar aqui, mas eu não sei se vai ter vermelho. Ai, acho que não tem vermelho aqui não. Eu vou ter que ir do outro lado. Se bem, eu vou fazer vermelho. Ah, mas é o chapeuzinho vermelho. Ah, não, vou fazer assim mesmo, gente. A intenção é das melhores. Vamos ver uma carinha. Agora começa a zoação. Eu não sei quem. Ai, meu Deus, eu já tô gostando disso aqui, gente. Vamos começar a zoar a nossa Chapeuzinho Vermelho. O que que eu posso botar nela, gente? Ai. O que que eu boto na nossa Chapeuzinho Vermelho? Eu não sei, gente. É tanta coisa que dá de botar. Eu não sei, gente. Ai, vamos ver lá no VIP se tem alguma coisa interessante de chapéus. Ai, eu tô muito ansiosa pra ver como é que vai ficar. Ai, a gente pode botar um corpo. Um corpo. Esse aqui, não. Esqueleto. Chapéuzinho, não, não. Ai, tomara que eu não perca a minha roupa. Não, não perdi. Ah, não gostei, não gostei. Ah, vou botar essa aqui mesmo. Vamos ver um chapéu. Essa aqui, ó, de cowboy. Gente, muito bom. E é pra ser zoado mesmo, gente. Eu sou pra ser zoado mesmo. Ah, deixa eu ver. Deixa eu ver se não tem uma carinha mais legal. Não, mas essa carinha aqui, ninguém ganha dessa carinha. Ah, deixa eu botar esses negócios aqui, ó. Fica legal. Ela tá bugada, gente. Quem que tá bugada, Sarinha? Eu acho que eu tô pronta aqui. Eu acho que eu tô legal. Eu acho que eu vou mudar pro corpinho antigo mesmo. Porque fica mais legal. Eu sou a Chapeuzinho Vermelho. A Sarinha tá bugada no negócio de roupa. Deixa eu ver, ela tá aqui? Não sei onde é que ela tá, gente. Mas ela disse que tá bugada. Coitada dela. Gente, eu não sei o que que eu posso botar mais na nossa Chapeuzinho Vermelha. Ai, eu não sei, gente, tem 20 segundos. Será que eu boto alguma asa ou pego alguma bolsa? Eu não sei, deixa eu ver se tem alguma bolsa legal. Não, né, não, não, não fica. Essa cestinha. É isso! Isso, eu sou. Ô, gente, ó, eu sou o Chapeuzinho Vermelho, versão zoada. Então comentem o que vocês acharam. Eu achei que tá bem engraçado. Então, bora lá, vamos ver se. Imagina se a gente ganha desse jeito. Eu vou ter que escrever no chat dizer que eu sou a Chapeuzinho Vermelha, né? Porque senão ninguém vai saber. Vamos lá pra votação. Estamos em que lugar? Deixa eu avisar que eu tô gravando. Estamos em Paris, França. Vamos desfilar. A Chapeuzinho Vermelho veio da França, gente. Vamos lá. Ai, meu Deus. Já deixa. Ah, eu vou escrever na hora. Deixa eu deixar aqui pronto pra. Não, vou deixar fechado. Eu sou muito decisa. Gente, eu tô muito ansiosa pra ver a relação de todo mundo. Bom, eu não conheço todos os gringos que eles são, né? Eu não conheço, gente. Parece a Minnie. Eu vou dar 3 porque tá parecendo a Minnie, né? Não é historinha, mas pode ser. É um personagem. Vamos lá, quem que é o próximo? Sarinha! Um beijo, Sarinha.
A Sarinha, ela ficou bugada, né? Que pena. Mas eu vou dar 2 estrelas só pra dar 2 estrelas porque eu amo vocês. Então, bora lá. Não consegui, desculpa. Desculpada. Ela bugou, gente. Vamos lá, ver quem será o próximo. Próxima, Yumi Unicórnia. Um beijo, Yumi. Eu não sei se você é inscrita. Ué, cadê? Tá com vergonha de aparecer? Aparece! Cai do céu! Gente, ela não apareceu! Ah, que pena! Sumiu! Sumiu! Quem será que é o próximo, então? Alexa TMP! Gente, ela fez a Rapunzel! Eu acho que é a Rapunzel! Gente, a carinha dela ficou muito boa! A carinha dela ficou muito bem! Gente, ficou um pouco zoado dela também, mas eu amei essa carinha, gente! Já me apaixonei! Quem vai ser o próximo? Mari Kawaii, um beijo! Ela fez a Rapunzel também. Gente, eu não sei se é eu acho que é a Rapunzel. Ai, gente, ficou muito lindo dela. Desculpa, mas ficou divo demais. Ó, ficou divo demais. Vamos ver quem é o próximo. Próximo, Grace Gamer, não sei das quantas. Ela tá estilosa, gente. Não dá de saber quem que ela é. Mas ela tá estilosa, então eu vou dar 3. Só não dou mais porque eu não sei quem ela é. Alexia, gente, que linda! Gente, ficou muito linda. Meu Deus, eu não sei que personagem que ela é, mas sério, tá muito diva. Muito diva, muito diva, muito diva. 100% diva, adorei. Só a cor do corpinho dela que ficou meio estranha. Sou a Chapeuzinho Vermelho. KKKKK, sou o Chapeuzinho Vermelho, gente. Todo mundo mandando kkk. A Esté, vamos ver a Esté. Ó, Estela, ela é a Bela Adormecida. Ficou muito fofa. Eu vou dar 5, ficou muito fofinha. Gostei, ela é a Bela Adormecida, gente. Parabéns. A Mari era a Cinderela, gente. Era a Cinderela. Vamos lá. Bandinha, vamos ver como é que ela tá. Ó, eu não conheço, ela não disse quem que ela é. Mas eu achei que ela ficou legalzinha. Ela não ficou bom, mas ela. Ó, vou dar 3, vou dar 3. Porque ficou bem bonitinho. Ela podia ter posto um roxinho, né? Que daí ficava mais legal ainda. E agora quem que é o vencedor? Tuturutu, os tambores. E o vencedor é? Eu ganhei! Gente, eu não acredito que eu ganhei com essa roupa. Meu Deus do céu! Gente, deu certo isso, mãe! Meu Deus, ficou muito engraçado, sério, eu tô rindo muito. Vamos lá pra mais uma partida! Gente, o tema aqui é desejo que parecia com isso. Eu demorei um pouquinho pra começar aqui porque eu tava vendo o Google Tradutor. O que? Ai, agora é um tema livre! Eu desejo parecer com quem? Ah, não sei, gente, eu vou botar uma cauda. Que cor? Vamos colocar uma calda rosa. Deixa eu ver. Ai, mas eu vou fazer uma coisa muito. Ai, gente, altos planos meus aqui. Eu não sei o que eu vou fazer, mas eu sei ao mesmo tempo. Aqui, ó. Eu quero ser uma sereia. Sereia. A sereia, ela tá chafando aí. Um cabelão divo maravilhoso. Aqui, gostei desse cabelo. Cabelo vai ser colorido. Não, vai ser azul, azul, é azul. Vamos ver uma carinha do VIP agora. Não, eu vou botar esse meu cabelo aqui porque, meu Deus. Meu Deus do céu. Estou rindo de preocupação. Ai, gente, eu não gostei muito do azul. Ah, mas vai ser o azul mesmo. Eu tô rindo já, gente, porque vai ficar muito sensacional esse look. Deixa eu ver. Meu Deus do céu! Ai, gente, eu tô morrendo! Aqui, peguei isso! Eu quero me parecer com isso! Esse aqui é mais calda. Essa aqui é perfeito! Eu vou mudar a cor da minha cauda lá pra ficar preto, pra combinar. Aqui, gente, vamos mudar a cor. Eu quero. Ai, calma, eu vou ter que tirar. Tirar. Aí, agora eu boto uma preta. Perfeito. Eu vou botar esses aqui que fica melhor. Vermelho.
Eu quero vermelho, esse, ou roxo. Não, verde. Não, vermelho. Eu sou muito indecida. Gente, eu tô pronta. Esse é o meu look de eu queria aparecer com isto. Bem... Gente, esse foi bem aleatório aqui que eu fiz, porque eu não quero parecer com isso aqui, não. Eu só fiz por zoeira. Então, bora lá pra votação. Estamos na Coreia. Vamos lá. Estamos na Coreia, gente. E vamos ver como está os looks aqui de todo mundo. Eu acho que esse era meio quem quisesse fazer tal coisa, não tinha muito um tema. Então, bora lá. Pandinha! Vamos ver a pandinha. Ai, que fofa, gente! Muito fofa. Ai, eu gostei, eu gostei. Ficou muito fofinho essas orelhinhas, esse cabelo. Gostei, bora lá pro próximo. Annie Low Surprise. É, ela não ficou tão legal. Eu acho que não deu tempo de ela fazer, mas ok, vamos pro próximo. Sarinha! Vamos ver a Sarinha. Ai, que fofinha! Ela ficou parecendo a Moana. É Moana! Eu queria parecer a Moana. Gostei, ficou fofa. Deixa eu dar 4 estrelas. Amei. Esté Crazy. Olha que bonita, gente. Gostei. Gostei. Mas pra ganhar nota máxima tinha que estar, ó. Pecado, mas ficou muito fofa. Amei essas orelhinhas que ela colocou. Onde é que ela colocou? Vamos ver quem é o próximo. Eu! Como chegar numa passarela? Oh, olha só o pinguim. Gente do céu! Diva! Somos diva, né, gente? Vamos lá. Que medo dessa, gente. Que medo. Ok, ok. Muito malvada, mas ok. Pessoal, eu acabei perdendo o final do vídeo, porque eu tô com um gravador novo e eu ainda não me acostumei a usar. Mas um beijo pra todos que jogaram. Eu não ganhei essa última partida porque, né, eu não tava muito no tema. Mas se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu like e de se inscrever no canal. Um beijo a todos que jogaram comigo e fui! Até o próximo vídeo!